diante de Lívia, uma experiência, Lívia, que devemos estimar, que devemos preservar, que devemos incentivar. E que faz com que nós possamos ser os filhos de viver assim, com o coração marcado para a família, que vivemos, mas também para a família comunitária que vivemos. Deus Jesus nos liberte desta pandemia para que, pelo próximo ano, já possamos celebrar com todo o espírito a Páscoa do Senhor. Para agradecer a Deus sempre com alegria, com esplendor, como ela, como o Senhor merece, mas com os sinais de festa, com os sinais exteriores, festa como tanto estamos. Com isso, quase quem quiser fazer, quem quiser oferecer, pode colocar os nossos espíritos e os nós fazemos a vida especial. Retiramos a qualquer igual do futuro, mas o futuro que sobrar se ficará em teu coração. O Senhor esteja convosco. Amém. A bênção de Deus todo-poderoso.